Tem gente que olha para as pesquisas eleitorais como se elas fossem uma bola de cristal que pudesse prever o futuro e revelar quem vai ser o próximo presidente do Brasil. Em tempos de eleição, as pessoas procuram esses sinais em tudo. Tem o Datapovo, o Datatoalha, o Databuteco. A popularidade nas redes sociais dos candidatos. Mas as pesquisas eleitorais seguem um método e são um retrato relativamente preciso da opinião do eleitorado num determinado momento, tanto que elas são usadas por praticamente todos os candidatos para traçar as estratégias de campanha, inclusive dos candidatos que, em público, desacreditam as pesquisas. Vamos conversar? Essa vontade de prever o resultado das próximas eleições não vem de hoje, e é algo natural das pessoas. Desde que a gente começou a votar para eleger os nossos governantes, que existem formas para buscar sinais. In the 1800s and 1900s, election betting was a huge market, and the odds were a good indicator of who would win. But newspapers developed a better way to predict what might happen. They asked people. But these first polls, known as straw polls, were pretty flawed. Nessas pesquisas, bem no início, os repórteres iam a um evento e perguntavam às pessoas ao redor deles. E claro que, dependendo do lugar onde eles fossem, isso influenciava fortemente no resultado. Mas em 1936, o jornalista americano George Gallup começou a perguntar de uma maneira diferente. In the presidential race that year, he pit his method against a major straw pollster, the Literary Digest. The Digest used car registration lists and telephone directories to find people to survey. So their sample was skewed towards the wealthy. Gallup's method relied on interviewing voters at random and was more representative of the electorate. The Digest predicted a win for Alf Landon, while Gallup's results pointed to Roosevelt. Despite Gallup's poll being much smaller than the Digest's, Gallup was right. A amostra é sempre chave na precisão da pesquisa. O Datafolha, por exemplo, conversa com cerca de 2.500 pessoas por sondagem. Se incluir votos estaduais, esse número pode chegar a 8.000 pessoas. Essa amostra tem que incluir a proporção de quem vota no Brasil. O Instituto usa, então, dados oficiais para definir quantos devem morar na capital e no interior e a quantidade por sexo e faixa etária. Com esses dados, os pesquisadores são acionados e em cada lugar são sorteados pontos com circulação de pessoas. O pesquisador recebe o endereço e deve cumprir uma cota de entrevistas ali, seguindo sempre as regras. A seleção precisa ser aleatória. E essa seleção aleatória é um desafio. Pessoas engajadas politicamente estão mais propensas a gastar ali os 15 minutos com o entrevistador para responder as perguntas. E os institutos de pesquisa, eles sabem disso e têm as suas estratégias para evitar essas distorções. Vocês devem ter visto esse vídeo aqui, né, de um homem que se identifica como eleitor do Bolsonaro e reclama que o entrevistador do Datafolha se recusou a ouvi-lo. Olha aqui, ó, Datafolha, Inhaúma, Rio de Janeiro, fazendo pesquisa aqui. Eu sou eleitor do Bolsonaro, tô querendo fazer a pesquisa e esse cidadão aqui, ó, que não se identificou, não quer fazer pesquisa comigo. Esse vídeo é até das eleições de 2018, mas tem sido republicado agora com o argumento de que as pesquisas são fraudadas. Mas isso prova exatamente o contrário. O Datafolha e muitos institutos de pesquisa têm como regra que as pessoas não podem se voluntariar para responder o questionário, exatamente para evitar distorções nas amostras. Outra mensagem que tem circulado é que as pesquisas teriam errado feio em 2018. E olha um resultado de uma pesquisa do Datafolha que indica uma vitória do Haddad no segundo turno. Mas se a gente olhar a série dessas pesquisas, essa feita no dia 28 de setembro é a única que indica o Haddad na frente. Todas as outras apontam empate técnico ou vitória do Bolsonaro. E a última pesquisa acerta na mosca o resultado das urnas. Mas isso não significa que as pesquisas não errem. Elas erram sim, e às vezes erram feio. Foi o caso das eleições dos Estados Unidos em 2016, por exemplo. O modelo eleitoral lá, ele é bem diferente, mas teve estados em que o resultado variou 10 pontos percentuais das pesquisas. Os motivos foram, entre outras coisas, erros graves na metodologia. Essa foi a eleição em que o Donald Trump foi eleito. Mas aqui no Brasil, o que tem acontecido é uma campanha de desinformação contra as pesquisas de opinião quando elas indicam resultados desfavoráveis aos candidatos.
Mas não vale a pena brigar com os números, e os próprios candidatos sabem disso e usam as pesquisas para calibrar o discurso e a estratégia de campanha na corrida eleitoral. Hoje em dia tem vários institutos que fazem pesquisas eleitorais e todas elas podem ser vistas e analisadas na íntegra no site do TSE. Inclusive se usa muito os chamados agregadores. Eles juntam os resultados de várias pesquisas e tiram uma média, o que faz a coisa ficar ainda mais precisa. Mas as pesquisas, elas não são só um retrato das tendências, elas também podem influenciar o voto. Especialistas apontam que algumas pessoas têm um comportamento de manada na hora de votar, ou seja, vão com a maioria. E tem o voto útil também, né? Quando as pessoas veem os números da corrida eleitoral e votam não no candidato favorito delas, mas em quem tem mais chance. E é por conta dessa capacidade de influenciar o voto que os institutos de pesquisa estão no fogo cruzado, mas eles ainda são mais confiáveis do que qualquer Datapovo ou Datatoalha. Gostou do Vamos Conversar dessa semana? Não? Então escreve aqui embaixo por quê. Bom, se curtiu, dá um joinha, se inscreve no nosso canal e compartilha esse vídeo. A gente sempre cita as fontes de pesquisa do nosso vídeo para você poder levar a conversa adiante com seus amigos e nem tão amigos assim. E ó, veja uma, duas, várias pesquisas e tenha também várias fontes de informação. Assim você consegue formar uma opinião mais sólida na hora de votar.